mas não sei não. Então vamos ver até quando. Eu vi se eu fiz falando essas coisas pra ela. Eu não falo. Acha que o pai, nossa, tá adorando, bom, não é assim não. Lógico, o pai respeita porque o marido dela agora, né? Tá com ela. Mas sabe que é. Ai, ainda acredito que valeu. Separado por manga, eu acho. Eu misturei ela de uma maneira pra separar. Pode ser isso aqui? Acho que esse dá. Eu parei mesmo que ela tá com as minhas aqui, né? Eu não tô dando bola não, senão eu fico doido. Bora, mano, cheguei. Mas se varou no bode, varou a calça, né? Você pegar ele e dar uma maneira pra ele. Hã? Não pega muito ele, amor. Ah, não pode ser. Ah, é. Não, você não queria parar na casa do Renato lá? Ficava bebendo, não ia? Não, ela bebia, nem cerveja tinha lá. Cerveja tinha lá. A Silvana não bebe. Nem cerveja tinha lá. Ele falou, tem problema do brinquedo. Ele falou, tem problema na arruma. Ele falou, tem problema na arruma. O quê?